Salve rapaziada, DJ Kel no beat aqui mais uma vez, né? Tô passando aqui pra lançar uma meta nesse vídeo, que se ele chegar a 100 likes, eu vou liberar esse playback totalmente grátis, sem vinheta, pra vocês aí. Então, me ajudem a bater essa meta aí de 100 likes, e outra, não pulem os anúncios, tá ligado? Que ajuda muito. E é nóis, hein? Muito obrigado, deixa o like, compartilha com os amigos aí. DJ Kiel, a pressão das produções.